trabalhos dessa semana serão para a recuperação orgânica, sendo que eles vêm de um período longo de férias, e isso vai ajudá-los no decorrer dos treinamentos até o começo da temporada. Serão corridas, academia, recuperação física, recuperação muscular, esses tipos de trabalho, juntamente com trabalhos com bola. E também acreditamos que na quarta semana, quinta semana, já poderemos ter alguma surpresa com jogos, treinos, e já terão aptos a exercer esse tipo de função. Tivemos 60 dias de férias, vamos ter 60 dias de trabalho até o início da competição. E nesses 60 dias vamos aproveitar o máximo possível. Essa semana vamos fazer todas as baterias de exames médicos, exames físicos, avaliação física. O Bragantino está dando todo o suporte, todo o material possível para a gente fazer um ótimo trabalho, como foi o ano passado. E esperamos fazer um ótimo campeonato. Temos aqui a suplementação para a gente trabalhar a parte de recuperação dos atletas. Temos GPS para a gente fazer os controles de avaliação física, de avaliação física diária, de controle de volume, de intensidade individual, através da percepção de esforço também. E estamos prontos para a gente poder fazer um ótimo trabalho esse ano. Então, a representação foi hoje. A expectativa de que a gente reinicie o trabalho aí fazendo as avaliações, já entrando na parte física e dando sequência para aqueles jogadores que já chegaram. E depois, numa segunda parte, ter as outras contratações que possam estar conosco aí, a gente está dando andamento naquilo que a gente precisa. Bom, na realidade a gente manteve a base, né? Nós não tivemos uma base esse ano que iniciou. Quando a gente terminou a Série C do ano passado, a gente acabou liberando a maioria do elenco e a gente teve que remontar o grupo. Esse ano não, esse ano a gente já teve uma base do que foi esse Campeonato Brasileiro, Campeonato Paulista, né? Até mesmo por tudo aquilo que a gente conquistou, a gente conseguiu manter uma base boa e agora é repor essa base em relação àqueles jogadores que não permaneceram. Se apresentaram 13 atletas hoje, a expectativa é que até o final da Série A do Campeonato Brasileiro já deva ter mais 7 contratações junto com aqueles que estão retornando de empréstimo, né, que são 3 que foram emprestados, o Lázaro, o Matheus Peixoto e o Adenilson. Então eles vão agregar aqueles jogadores que já foram contratados. E a gente, até na primeira quinzena de dezembro, ter todos aí à disposição para que a gente possa fazer uma temporada legal e iniciar bem o ano que vem. O objetivo é fazer um Campeonato Paulista bom, que a gente atinja o objetivo de estar entre os 2 melhores dentro do nosso grupo, né? Que a gente sabe que é um campeonato duro, é uma chave difícil também que a gente acabou pegando, e fazer com que esse trabalho se transforme em resultados, né? E sim, entrar depois, ter um planejamento aí do Campeonato Brasileiro, saber o que almeja em relação ao Campeonato Brasileiro, que pra gente o objetivo é o acesso. Então, eu acho que é a expectativa de fazer um ano bom como nós tivemos esse ano. É o que a gente vai buscar.